pescaria já. Vamos pros testes. Passar as dorzinhas, fuxa na varinha. As batidinhas nesse cantinho aqui, pode ser que levante alguma trairinha aqui. Solta de rachar, gurizada. Botar uma meia no pé aqui. E vamos seguir pescando. Vou dar a volta aqui, gurizada, no açude, ó. O lugar promissor mesmo, sempre bate peixe, é lá. Comecei por aqui pra ver, de repente. Pode estar por aí, achar uma traíra boa, né? O peixe tá por aí. Vamos ver se achamos ele agora. Aí. Aí, gurizada. É a primeira, gurizada. Aí, cara. Aí, gurizada. Primeira trairinha, gurizada. Bem ferradinha. Olha só. Oi, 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 oi. Essas aqui são as melhores pra machucar o cara. Deixa eu pegar. Pegar melhor ela aqui. Aí, gurizada, ó. Primeira trairinha no meu conjuntinho novo. Vamos ver se tá gravando. Tá gravando, cara. Aí, cara. É pequena, mas é minha. Que show, cara. Que show. Tem mais ali, gurizada. Vamos liberar essa aqui. Vamos liberar ela e vamos dar mais umas batidas ali. Vai entrar mais alguma coisa ali. Vamos liberar ela aqui então, gurizada. Liberar essa trairinha aqui. Já fez a alegria do pescador. Se fazendo, ó. Se embora. Foi se embora. Atrai demais.
Aqui, cara. E aí, gurizada, bateu uma nazarinha, gurizada. Não escapa. Levar na manha, gurizada, pra não abrir a boquinha dela. Peguei na garateia. Aí, bonita. Banho. E é bonita, cara. E é bonita. Ah, deixa eu ver se tá gravando. Peguei nazarinha, gurizada. Na zigue-zarinha, gurizada. Tá difícil a pescaria. As traíras estão tudo no meio daquele mato ali. Não tá fácil fazer ela sair de lá de dentro lá pra bater. Olha aí, ó. Que bonita a traíra, cara. Uma zigue-zarinha. Nelson Nakamura. Vamos pegar ela aqui. Que show, cara. Aumentou o padrão das traíras aí, ó. Credo, cara. Vai-se embora. Vai-se embora, louca, velho. Olha aí, ó. Estourou meu boga, ó, cara. Estourou o boga e foi embora. Que barbaridade. O boga e foi embora, cara. Atrás demais. Sabemos que o boga já não temos mais boga, né? Peguei mais uma manhãzinha aí, gurizada. Também manhã de traíra. Aí, gurizada, ó. Engoliu meu ratinho. É trairinha, cara. Mais uma aí pra ponta aí, gurizada. Peguei do ladinho aqui da.
mais uma. Tá filmando. Tá filmando. Vou terminar minha bateria. Vou trocar a bateria pra gente tirar uma foto e soltar ela. Aí, gurizada, vamos soltar essa trairinha aqui. Bem difícil a pescaria, sempre sai uma alegria do pescador. Foi-se embora, gurizada. Estão tudo no meio dessas graminhas aqui, gurizada. Batendo bem manhosa. Vamos ver se sai mais alguma. Uau, bonita. Vamos pro mato, gurizada. Aí, bonita. Desenganchamos do mato lá, gurizada. Aí, gurizada. Com essa aí nós vamos se despedindo da pescaria, gurizada. Começou a ventar forte, olha só. Vento muito forte. Já tá chegando a tardinha. Olha aí, ó, já tá solto. Aqui não dá pra facilitar, gurizada. Pescaria meio sozinha aqui. Aqui foi visto uma onça preta e outras partes. Então é um lugarzinho perigoso. O cara pesca, mas pesca se cuidando, né? O que dá pra se cuidar. Aí, gurizada, ó. Mais uma trairinha. Essa pegou longe. Bonita aí, ó, molhou a câmera. Deixa eu limpar a câmera aqui. Aê, bonita. Aí, bonita. Com essa trairinha aqui, gurizada. Com essa nós vamos encerrando a pescaria. Mas foi boa a pescaria. Pescaria de inverno é difícil, né, gurizada? Mas sempre sai um peixinho aí pra alegrar o cara, né? Nossa, foi-se embora! Não quis ir bonito, foi-se embora! Valeu, gurizada! Obrigado quem tem acompanhado nós até aqui. E vamos se despedindo da pescaria. Vamos embora. Valeu, obrigado. Até a próxima pescaria. Isso aí, gurizada. Caiaque carregado. Boa
bora pra casa. Foi boa a pescaria, gurizada. Adoro pescar nesse lugar aqui. Esse lugar aqui, peguei muitos peixes bons. Agora ele tá meio estranho, não tá batendo as traíras grandes. E não é um lugar batido, não sei o que aconteceu, se foi a seca, o que aconteceu. Mas logo nós vamos voltar aí, pegar mais uns peixinhos aí, gurizada. Foi boa a pescaria, valeu, obrigado. Tamanho de celebrão. Celebrão. We'll be right back.